Muitos estudantes, esta é a última semana de férias. Na segunda-feira recomeçam as aulas em algumas escolas públicas e particulares. Quem vai falar sobre essa retomada dos estudos é o psicólogo e educador Marcos Meyer. Bom dia, obrigado por começar o dia aqui com a gente. Bom dia. Para a gente começar a falar, no período de férias, muitas crianças aí ficam sem horário, né? E acabam dormindo mais tarde, acordando também mais tarde. Quem estuda de manhã tem mais dificuldade para voltar à rotina, né? É, na verdade, assim, essa rotina, ela acabou se tornando uma rotina totalmente diferente daquela necessária para o retorno às aulas. Então, a criança está indo dormir extremamente tarde e acordando muito tarde. A grande dica é o seguinte, sem neura nessa hora, sabe? Não adianta querer agora... Eu falar para a criança, meu Deus do céu, já vai começar essas aulas e tal. Esse tipo de posicionamento só atrapalha. Então tem que dizer, olha que legal, logo vai começar as aulas. Então agora vamos começar a acordar um pouquinho antes. Não é mandar a criança ir dormir antes, não adianta. Porque ela não está ainda necessitando dormir antes. Então você faz ela acordar um pouco antes, uma hora amanhã, 2 horas no outro dia, e assim gradualmente você vai fazendo com que ela tenha necessidade de ir dormir antes. E aí, claro, tem que colocar essa criança na cama todo dia, 1 hora antes. Mas comece com acordá-la antes. Aí daí ela vai ficar com sono também, Ela fica com sono e daí tem a necessidade. Quando a gente empurra a criança, vai dormir, moleque, vai dormir que está na hora. A criança fica nervosa, fica chateada. Se for para a cama, fica rolando e fica com raiva. E acaba não tendo um sono de qualidade e tendo que realmente dormir até mais tarde de novo. E aí continua sem funcionar o esquema do voltar gradualmente. Escolher o turno em que a criança vai estudar, a criança que estuda de manhã, como é que os pais podem observar isso, se a criança é mais matutina ou se ela é mais... A maioria das escolas tem, da pré-escola até a quarta série, no período da tarde, e de quinta série para cima, no período da manhã. A maioria das escolas funciona assim. Algumas escolas têm período integral, então a criança vai de manhã e de tarde, e a outra, raríssimas as escolas que têm séries para crianças pequenas, séries de manhã. E a criança, ela se adapta tranquilamente. A dica é, nós temos que estabelecer rotina. A rotina dá uma espécie de segurança para a criança e ela fica mais calma, mais tranquila em relação aos horários e em relação ao que vai acontecer com ela. Bom, daqui a pouco a gente conversa mais um pouquinho. Vamos lá. Nós vamos para o intervalo agora e a seguir vamos falar sobre um assunto que preocupa muitos pais. A primeira vez que o filho vai para a escola. Nessa edição estamos conversando com o psicólogo e educador Marcos Meyer. Já falamos sobre o fim das férias e agora vamos falar sobre um assunto que tira o sono de muitos pais. A primeira vez em que a criança vai para a escola. Se para o pequeno aluno isso pode ser assustador, para os pais pode ser uma experiência traumatizante deixar a criança chorando na escola. E como resolver isso, Marcos? Pela nossa experiência, é mais difícil para os pais do que para a criança. Os pais sofrem demais com esse primeiro momento. A dica é, leve o seu filho, leve a sua criança para a escola e vá embora. Nada de ficar enrolando, dizendo assim, não se preocupe, filho, qualquer coisa eu estou aqui. É um recado que você está dizendo para o filho, filho, deve ter alguma coisa perigosa aqui e eu vou te cuidar. Então, é um tipo de mensagem que só atrapalha. Diga para o filho, filho, agora você vai ficar aqui com a professora, tchau. Na hora da saída, eu venho te buscar. Vai embora, vira as costas e vai embora. Quando os pais têm muita segurança, o filho capta a segurança deles e aí logo, logo para de chorar, já vai brincar e já se adapta. Quando o pai ou mãe tem muita insegurança, tem medo, não sabe se a professora vai cuidar bem, será que essa escola é legal? A criança percebe. Ela percebe. Percebe e daí faz aquele show, aquela choradeira e assim não para nunca. Isso causa um problema enorme para a criança. Porque para a criança, naturalmente, é uma experiência nova, né? Ela não sabe o que vem dali. É o pai e a mãe. O pai e a mãe é que vão dar o recado do que significa aquele espaço. Exatamente. Né? Para a criança é novo e ela vai chorar, porque é um ambiente diferente, ela não conhece aquilo e tal. A dica é, leve a criança antes, um dia antes, na escola, vejam como é que é a escola, para ela já perceber o ambiente. Vá até o parquinho com a criança, então ela já deu uma ambientada. E tem escolas que têm mais sensibilidade nessa questão, começam o dia um pouco depois e terminam o período letivo um pouco antes. Então a criança fica menos tempo na escola nos primeiros dias. Depois já se acostumou, aí já não tem mais problema. Mas aí a gente facilita, a escola pode facilitar dessa forma. Agora, se a escola já tem horário fixo do início e o término vai ser o padrão,
também não tem problema, a gente só precisa transmitir para a criança a nossa segurança. Se a gente está seguro, sabe que não tem problema, aí a gente passa isso para a criança. Agora, uma coisa, se a mãe está insegura, não adianta ela disfarçar, olha, filhinho, aquela... Legal, gente... não adianta nada aquele aquele sorriso margarina, né? Não tem problema, mas vai ter sim, que a criança vai ficar nervosa, ela capta o nervosismo da mãe e vai chorar, sem dúvida. Bom, muitos pais precisam deixar a criança por um longo tempo, até assim, por questões de trabalho, às vezes o dia inteiro. Isso pode ser muito extenuante para a criança nos primeiros dias, ser um período muito longo... Mesmo sendo a necessidade dos pais? É, pode ser sim. Então a criança vai voltar com muito mais irritável, o grau de irritabilidade da criança aumenta. Então ela vem e aí qualquer coisinha ela já começa a chorar, fazer manha, as chantagenzinhas emocionais vão aparecer. E é muito fácil dos pais caírem nessa armadilha, dar muita atenção, valorizar muito esse momento da criança de insegurança. Daí, não precisa chorar, ou dar bronca, ou dar um presentinho, ou compra a criança com presentinhos, nada de fazer isso. Mas isso é natural, essa irritabilidade. Não que a experiência esteja sendo ruim na escola, mas é porque é algo que vai cansar um pouco mais, porque ela não está acostumada. Perfeito. Todo tipo de mudança causa estresse. Causa estresse para adulto. Adulto, quando muda de emprego, muda de ambiente, já fica um pouquinho mais estressado, mais irritável. Com a criança, isso é potencializado. Então, novos amigos, nova professora, ambiente diferente, isso é altamente estressante. Então, ela vem muito irritável. Às vezes, vem chorando, dizendo assim, eu odeio essa escola, não quero voltar, não quero voltar. Na verdade, ela está dizendo assim, não me adaptei ainda. Uhum. Só isso, não é nenhum outro tipo de recado. Então, cuidar. Porque às vezes os pais se assustam e daí ficam preocupados, olhando para todos os detalhes da escola. O que será que está errado? Eu vou descobrir o que está errado. E aí essa insegurança novamente fortalece a irritabilidade da criança e a insegurança dela. Bom, e a seguir o nosso assunto vai ser a carga de atividades que a criança pode suportar.